que 35.000 están en el centro. Me. O me está con esta pata de Shaggy. A ver si va a ir. Fire. A ver si va a ir. Va a ir a mi llave. Van, van, van. O ver si va a ir a ver. No, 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 abre, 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 cara, abre, cara. Ordem. Abre aqui, ó. Nossa. Abre, abre, abre. Acaba. Ó, me quero matar mesmo, se escapa. Vou deixar ele. É o abo. Meu Deus. É a missão dele da hora. Nossa. Nossa. Recon intel secured. Solid work. Hey, Marie, get into hell. Yes. Hey, boy, get into hell. What is going on? Bounty charge identified. Slaughter bastard. Enemy hero. Him gone bridge. Move in position. Tire, no, ya no te, tire. No. Hasta manda, pero saca nuestro brillo. Body armor. Hey, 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 construction, construction. I'm your pilot. Toma, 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 toma. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Tem um, dois, sete, um, vinte. Tem um, dois, com nove. É a base, ó. Não é até isso que nos falta. Tá pra cá, já, velho. A você não tem medo. Toma, meu irmão. Tem um, dois, sete, um. Friendly loadout drop on the way. Gas is moving. Position. Vamos fazer isso? Não, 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 toma, toma em placa, toma em placa. Já vai, pega um pouco, não. Chegou. Chega, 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 vou estar dando a roupa, primo. Auto, auto para trás, não sei. Vai, pessoal, play. Na barra para trás, não sei. Cobri, cobri, cobri. Vai, chega. Estou vindo, ela baixa, ela baixa. Tem aí, tem aí. Dois, dois. Onde está dando? Tio Má aí. Tá bem, não tá bem. Vai. Tá bom, tá bom. É, na vinte para trás, para trás, para trás. Ah, cheio, ai, ai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Ok, um, dois, três snipers. Maneiro. Não, e aí snipers vão de forte. Move, move, move. Vai, vai. É, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Tá bom. Positivo, tá parecendo que tu não, seu. Tem que dar isso pra mim. Ele pegou em meu loadout, então. É uma que não tem, é.
Hay que subir Iron. Disparo en un side thing. Joder, caja. Yo me saca para un maro, man. Contract complete. Your payment has been authorized. Ah, me te escondí aquí arriba, boys. ¿Vas a subir escondido? Get to the target. Ahí está, vos. Bueno, voy a comprarme gas, me va a subir. Your payment has been authorized. A ver, voy a subir gas. I'll get it in the air. Solo se me está de boys. ¿Hold out? Ah, no, ya, voy a comprar. Hold out, hold out, hold out. Hay que ir munition box acá, boys. Friendly loadout stop on the way. Ay, marica, está aquí un trofe, le reventa el munition box. No, pasó por un buen trofeo. No, trofeo, ¿quién es? Trofeo pendejo, viejo, déjame. Ok. Tagging enemy traps. Sí, mamá. Llegué para ahí, déjame. Moving. ¿Vos tenés munition box o no? Ahora vos tenés trofeo pendejo, de repente. ¿Cómo? Trofeo de nada. Trofeo de nada. Es vivo, gara algo, aquí un contrato no tampoco. Pero es aquí. Tú. ¿No? Pero pues, ah, me voy acá arriba, suerte, me te voy a esconderme en el marico. No. Trap in, I'm Kyla. Gara, gara, supply run, give it run. Moving on supply run. Yes. Enemy UAV overhead. Para hacer la camina, boys, preparada para sus plantas. ¿Quieres mirar su cara o sí? Por favor. Hay poco señor ahí. Até aquí, Nam. Oh, aquí, Nam, vamos. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Parece una placa, la gana su propia acción. Ya, voy arriba. Llegué, pues. Joder, mapa. Munition box, para cumplir munition box. UAV entering the AO. Este man es miles, boys. ¿Vos tenés gas más, sí, Doc? Ya, sí, sí. Nada. Bueno, tiro bombas, lo tiro bombas y nada. Para cumplir UAV. Sí, sí. Para cumplir UAV. Down. Being live, UAV is being moved. Fire cell done. Fire cell back to normal. What's the damage? Tire, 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 Yeah. I'll get the UAV overhead. Yeah, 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 yeah. Hey, you're waking up. Oh, you're waking up. Heading down. Yeah, the band is. I need close air support on this target. Let's keep on. Boy, let's get in. Lige, pura. Oh, cubre. Un poco más, vamos.
In the mask, in the mask. Setting AT-1. Yeah, behind the boys. Tagging shotgun. Waypoint marked. How the fuck you get out there? Don't tip on my mom, bro. My mom on the number. We've got gas moving in. Hey. Şey, infanta, infanta. Hey, belum gaya gimana? Coba, coba, belum gaya gimana? Belum gaya gimana? Sat, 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 sat. Kedong, kedong, kedong. Udah, ah, shit. Toko mana, toko mana, toko mana. Yo. Legen, legen. Legen, eh, me. Kijk. Formation di Pantu. Dus. 3-3-3. Terus cairan kemana? John Wick kata kau main ultimo ni lah. Masa gana tu ni, nampu lumas. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Mm-hmm.